Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Helene do canal Delícias da Helene. Vamos cozinhar? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma pipoca de chocolate. Então, aqui eu tenho uma xícara de milho de pipoca. Vou usar duas colheres de sopa de manteiga de leite, duas colheres de açúcar e três colheres de chocolate em pó. Então, aqui em uma panela, eu vou colocar o milho de pipoca, o açúcar, o chocolate e a manteiga. E vou misturar bem esses ingredientes antes de colocar no fogo, gente. Já misturei, agora eu vou acender o fogo e vou continuar mexendo a nossa pipoca, gente, ó. Gente, ó, é importante que continua mexendo sem parar. Continua mexendo, a gente vai só tampar a panela quando a pipoca começar a estourar. A criançada adora essa pipoca, gente. Eu continuo mexendo e não começou a estourar ainda, ó, gente. Tá começando a estourar, agora a gente vai tampar a panela. Vamos chacoalhar de vez em quando. A pipoca já tá pronta, gente. Arrebentou tudo, ó. Fiz uma pipoca de chocolate. A criançada vai adorar, gente. Fica uma delícia. O modo de preparo vai estar no story do Instagram e no meu canal no YouTube. É só pesquisar Delícias da Eleni, pipoca de chocolate. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.